Bem-vindos no Qual é a Dica de hoje, Lili. Oi, meninas, tudo bem com vocês, meus amores? Espero que sim. Se não tiver, eu tenho certeza que vocês vão fazer ficar. Conheço vocês. Então, vamos lá? Qual é a dica de hoje, Lili? Olha o que eu tô trazendo para vocês. Uma miniatura, gente, de 8 centímetros de pura fofura, tá? Na tiarinha de bebê, eu postei essa dica aqui e vocês me pediram para poder, muitas, né? Me pediram para poder estar trazendo. Gente, isso aqui é o Amora, tá? Mas é o Amora perfeito, porque ele dá, ó, aqui o desenho de um coração. Então, eu sou apaixonada. Mas é o mesmo laço. Nós vamos armar igualzinho. Só na hora do acabamento que você vai escolher se você coloca na parte de baixo ou de cima. Tem as duas opções, tá? Invertido ou comum. Bom, fiz esses dois aqui e também fiz esse daqui, ó. Olha que lindo, bem verão, tá? Ainda coloquei as aplicações de florzinha, tá vendo? Aqui eu deixei sem o brilho para vocês verem. E aqui com, eu vou colocar o brilho, claro, mas é só para vocês verem que dá para colocar só a florzinha também, olha. Olha que coisa mais linda, gente, isso mesmo. Então, ó, vamos lá? Vamos aprender a fazer essas fofuras agora? Vamos lá, meninas, agora nós vamos ao material, medidas, lembrando que sempre aparece aqui, necessária para estar fazendo, em seguida o passo a passo, tá? Para fazer essa tiarinha, se você for colocar na tiara, no bico de pato, você vai usar o bico de pato. Você vai precisar de uma meia, tá? Da meia. Dois pedaços de fita. Aqui na parte de dentro, eu vou estar trabalhando com o rosa, tá? Que agora eu quero ir para cores color candy. Então, fita número 9, tá? 27 centímetros, tá, gente? Então, serão dois de 27 para fita de dentro. E dois, tá? De 30 centímetros para fita de fora, tá? Isso mesmo. Agora, fita número 2 para o acabamento, tá? E as florzinhas, tá vendo, ó? Etiqueta e o brilho. E eu também vou estar usando esse pegador aqui, gente. Isso aqui é R$1,00, R$1,30, tá? Para ajudar a colocar as pedrinhas. Então, ó, tá vendo as fitas número 9? Então, todas elas foram marcadas no meio, tá vendo, ó? Com alfinete. Eu dobrei e fiz essa marcação, tá? Por quê? Porque nós vamos pegar a fita de 30 centímetros com a fita de 27, que vai ficar por dentro, e vamos fazer essa união aqui, ó. Aí eu vou tirar e vou colocar em uma só, tá? Olha lá, unindo as duas fitas, tá? Feito isso, eu vou pegar esse lado aqui, tá? E vou colocar o alfinete por baixo, tá? Ó, agora eu vou pegar esse outro lado aqui e vou colocar o alfinete por cima, tá? Ficando dessa forma aqui, tá vendo? Agora, com o alfinete para baixo, fita lisa para dentro, nós vamos unir, tá vendo, ó? Ficando a medida de 5,5 centímetros, olha lá. Aí, você tira esse alfinete daqui e coloca ele aqui. E o alfinete que tá atrás, você tira. Agora, o que que nós vamos fazer, ó? Meio, tá? Eu vou trazer esse alfinete aqui, tá? Olha lá. Feito isso, ele vai ficar assim, né? Então, agora nós vamos pular pra cá, tá vendo? E vamos fazer isso daqui, ó. Aí, eu pego, tiro o alfinete e encaixo aqui. Ele, nessa posição, ele é o amor invertido, tá? Tá vendo? Ele, nessa posição, ele é o amora, tá? O mesmo eu vou fazer com as outras duas fitas.
Prontinho, meninas, tá vendo? Ó, um lado eu já até deixei adiantado, tá? Agora nós vamos para o outro. Vou alinhavar com vocês agora. Então vamos lá. Você vai pegar essa parte aqui, que é a parte de cima, ó. Aqui um pouquinho antes, tá? Nós vamos entrar com a agulha, tá? Por que entrar? Porque ela vai vir aqui por fora. Então, um, tá? Aí agora, ó, dois. O dois vai pegar aqui na ponta, tá? Aí, ó, três, vamos lá, ó, três, quatro, tá? Cinco, seis, ó, sete, oito, nove. E 10 saindo aqui, tá vendo? Ó, saindo, vou tirar os alfinetes, tá? E nós vamos puxar, isso mesmo, ó lá. Peraí, que tem um alfinete aqui, ó. Deixa eu tirar ele. Isso é muito importante conferir na hora de montar o laço, tá? Então, ó. Agora eu vou fechar, olha lá, e fechar ele bem arrumando, tá vendo, ó? Fechei, vou arrumar os gominhos aqui, ó, bem retinhos, e agora eu vou voltar, tá? Com a agulha por dentro, tá bom? Assim, ó, prontinho, e vamos ir arrumando, olha lá, ele vai montando, tá vendo? Ele vai armando um coração, tá? Aí eu vou pegar, deixa eu pegar minha pinça aqui, que eu não sei onde tá meu alicate, e vamos puxar, olha lá, ficando desse jeito aqui, ó. Agora eu vou cortar a linha, tá? Ó. Prontinho um lado, agora eu vou arrumar o outro. Olha lá, você bota a arrumação aqui, tá? Ó, é só você ir fazendo isso aqui para montar o coração. Agora nós vamos unir, tá? Com a cola quente, vamos lá, ó. Cola quente, e eu vou colocar um com o outro, tá? Vou esperar voltar a consistência. Com a cola seca, viu que o alinhavo ficou certinho? Esse lado é o lado do amora. E esse é o amora invertido. Porém, eu vou ficar com o outro, né? Então, nós vamos passar aqui, ó. Cola quente. Eu vou colocar a meia, tá? Nessa posição. Olha lá. Agora, eu vou fazer o acabamento com a fita número 2, tá? Então, ó, cola quente, fita número 2, e nós vamos envolvendo, tá? E segurando, porque ainda não secou, não, ó. Aí, aqui na lateral, eu vou passar mais cola quente e vou dar mais uma volta, tá? Então, vamos lá, ó. Conforme for dando a volta, vai virando a meia, tá, gente? Agora, cola quente aqui. Agora é a última passada pra baixo, ó. Vamos lá. Então, ó. Chegando aqui. Eu vou cortar e vou finalizar. Vamos lá. Então, ó, vamos pegar o isqueiro e a etiquetinha, tá? Vamos lá. Aqui, tá? E aqui. Então, aqui tá tudo ok. Agora vou virar e ele já está prontinho. Agora nós vamos fazer a flor, tá, gente? A aplicação de flor. Vamos lá?
Olha que coisa mais linda. Ele fica muito, gente, fica o desenho mesmo. É só você botar o dedo aqui, ó, ó. Ó. Fica o desenho mesmo do coração. Pera aí, deixa eu dar mais uma armada aqui, ó. Então, ó, para fazer a aplicação, aquelas três flores juntinhas, como que é feito? Eu vou pegar aqui, ó, uma pétalazinha, tá vendo? Vou puxar outra para colar junto. Olha lá. Vou segurar. Aí eu vou abrir segurando aquela que tá colada. Olha lá. Tá? Tá vendo? Tô abrindo. Ó. Aí agora eu vou passar um pouquinho de cola quente aqui e aqui. Nas duas pétalazinhas ali. Aí eu venho com uma pétala em cada, unindo elas, olha lá. Tá? Elas vão ficar abertinhas aqui depois que secar, tá vendo? Ó. Olha lá. Aí você vai aplicar por aqui, ó, tá? Mas vou esperar elas secarem um pouquinho. Então, ó, o mesmo vou fazer aqui com outra agora. Vou pegar aqui, ó. Uma das pétalas, olha lá. Vou passar uma cola quente. Aí vou pegar a amarelinha, tá? Vou segurar aqui. Ela tá colada apenas com uma pétala. Aí vou abrir, tá? Ó. Aí agora eu vou pegar aqui, ó. Essa e essa. Tá? E vou colocar outra pétala, sendo que ali, ó, vai ser colada um em cada lá, tá? Ali, ó, ficando dessa forma aqui, ó, tá? Aí quando secar, eu vou abrir aqui para colar. Então vamos lá. Essa daqui já tá seca, então a gente já pode ir para a aplicação dela. Então, ó, eu passo um pouquinho de cola aqui, aqui e aqui. Aí vou ali no laço, olha lá, ó. E abro bem ele, ó. Olha lá. E aplico abrindo, tá vendo, ó? Olha lá, viu? O mesmo eu vou fazer com a outra parte, quer ver? Ó, abri aqui, tá? Tá vendo, ó? Vou abrir. Aí vou passar um pouquinho de cola aqui, aqui, aqui. Você pode trabalhar com a cola de silicone também, tá? Eu aqui prefiro trabalhar com a cola quente, porque ela seca mais rápido, tá? Então, ó, coloquei, segurei e vou abrir para aplicar. Então, ó. Peraí. Puxar a branquinha mais para cá e a rosinha mais para cá. Gente, olha isso aqui. Que lindo! É apaixonante demais. Agora nós vamos colocar as pedrinhas, tá? E para colocar as pedrinhas, você vai usar a T, tá? A E7000, T6000, ó. Eu vou botar uma gotinha em cada parte da florzinha. Aí vou pegar aquele pauzinho de laranjeira, ó. Vou pegar o brilhinho. Lili, onde eu consigo esse brilho? Gente, aquelas lojas que vende produto para manicure, tem, sabia? Esses brilhos aqui é de aplicar em unha, tá? É usado, né, para aplicar em unha, porém serve para outras coisas também, né? Então, ó, vou colocar uma gotinha em cada e colocar a pedrinha lá. Bora, deixa eu desvirar essas daqui. O bom é que esse pauzinho, ele auxilia muito na hora de pegar o estracezinho, olha.
Prontinho. Olha que coisa mais linda. Agora eu vou fazer uma coleção nas cores Color Candy, né? Eu já fiz no Neon duas. Eu tô doida para fazer mais, gente. Agora eu vou fazer nas cores Color Candy. O que que vocês acharam? Ó, tá aqui mais uma dica, vocês pediram, tá? E eu tô trazendo para vocês. Espero que vocês gostem. Que vocês façam, tá bom? Que vocês produzam bastante, que venda muito, tá? E olha, gente, apaixonada. Adorei. É tão bom, sabe? Eu acho que a primeira pessoa que se apaixona pelas nossas peças somos nós mesmas, né? Qual a mensagem de hoje, Lili? Bom, a mensagem de hoje, gente, eu dei um desejo de chuva de bênção na sua vida, chuva de sabedoria, chuva de fé. Que Deus traga renovo, que Deus abra porta onde não tem parede, que Deus mostre o quanto Ele é Deus na sua vida. É o que eu te desejo. Deus e presença do Espírito Santo. Amém. Um beijo e até a próxima dica.